ele pegou uma semana, né? Foi muito certinho. Agora tá enrolado aqui, acho que a roda dele vai. Tinha 12 dias de férias, já consegue? Tá assim mesmo. Já vai dar banho agora não. E a Não vai Andrea? dar banho não, depois do almoço esquenta. A tia? Aí depois 4 meses de folga, aí deu certinho. Peguei minhas férias, não é aí porque não, né? Foi Agora arruma um cara lá que é de Pará. O cara é jardineiro. Agora ganha até $1 por mês. Aí eu já Você já vem pagando É lá, vamos ver tempo assim. Quer ter mais saúde? E aí, Trabalhar não. comida, aí